a gente está criando hoje os futuros pais, mães, os futuros, quem sabe, prefeitos, governadores. Então, se eles estão sendo bem criados, bem orientados, o futuro pode ser melhor do que é hoje. Essa questão, por exemplo, que a gente percebe de olhar o ser humano como ser humano, né? Essa construção do sujeito enquanto ser humano, essas mudanças que a pedra e aí a questão da preciosidade da vida, né? Da vida do ser humano. É a pedra preciosa, é, representa a paz, o amor e a vida para nossa comunidade. Esse verde é por causa que a paz, e o vermelho lá atrás do imperador é por causa do amor. E a pedra representa a comunidade, que com tanto brilho, com tanta paz, amor, a gente pode vencer a violência. Educação. Educação é estudo, incentivar mais estudo. Eu aprendi educação, respeito e aprendi que isso é muito importante. Com aquilo que nós temos de mais precioso, nossas crianças e adolescentes de projetos sociais da UMA. Ela encontrou um caminho muito bacana, que é pensar junto à comunidade o passado, o presente, de uma forma artística, trazendo as crianças e fazendo com que o coletivo possa pensar e repensar o seu papel na sociedade. Você é uma pedra preciosa? Você faz parte desse cortejo. Você é importante. Valorização, é como eu disse, está relacionada a preço de custo. Você compra e depois joga fora, é o consumo. Valoração não, você dá significância, dá identidade, atribui valores, valores sociais, valores humanos. E é algo que você cria em você e que ninguém tira. Nós tivemos uma grande compreensão, né, e entendimento dessa questão de valores que é fundamental para o desenvolvimento humano. A Denise traz, assim, né, nesse trabalho dela, grande esperança para todas essas crianças, essa nova geração, para os professores que trabalham com essas crianças. Eu acredito que elas entenderam porque foram feitos vários trabalhos e um desses trabalhos foram eles falar o que ele tinha mais precioso. E ali eles foram falando minha família e o porquê, porque eu dependo dela, meus exemplos vêm dela. É a união, o projeto, a comunidade, as transformações que aconteceram. Então ali eu percebi que eles entenderam. Heliópolis, a cidade do sol. E é como se cada uma dessas crianças fosse um raio solar. O sol de verdade está existindo. E é um sol que vem de dentro da terra. Então ele vem com uma força nova. E essa força nova é justamente as pessoas acreditarem numa terra melhor, numa vida de pertencimento, numa vida que tem valor, que é a vida própria da pessoa, acreditar na natureza, seguir o próprio caminho.